Joga no chão, mano. Vou tentar. Joga no chão. Como é que joga no chão? Tô cheio de alma, rapaz. Opa, tem fogueira aqui. Opa, opa, tem fogueira aqui embaixo, aqui fora, hein. Quê? Eu tô com fogueira aqui fora, hein. Aonde? Fogueira aí fora? É. Daniel, joga com ele também. Daguinho, tu fica aqui? Tá louco, tá maluco? Sabe como fazer o bagulho? Então é de boa a gente sair daqui pra outro lugar, seguir outro caminho. Você aprendeu como que faz já, né? Quê? Todo mundo já aprendeu como que faz a fogueira, tá, entendeu? Tá, mas não, fogueira... mas queria apagar a fogueira. Precisa sentir o quê? Eu não tô vendo as caminhas. Eu não vou divulgar nada, porque é perigoso o meu carro cair, tá ligado? Tá, mas eu tô conseguindo fazer nada. Eu vou descer, cara, você tem lanterna? Eu vou descer por onde? Eu não estou vendo as caras. Você não tem lanterna? Tem dois descendo aqui, eu tô vendo dois descendo. Olha a minha cigareta, como é que é, cara? Toda ruim nisso, toda ruim. Tô vai descendo, hein? Descer. Caraca, a torre, cara, como fica com a flare? Com a flare não, tá... vendo. Fica muito bonito. Fogueiro. Eu não consegui desligar a porra da flare. Pô, cara, não. Deixa. Segura o G. G. Coloca em modo soco e segura o G. Diz, eu tô clicando na porra do X, Z, nada. Eu tenho que pegar o negócio. Pega na mão e clica no. Fica no peguei. Nada aqui. Ela tem que ir pro seu inventário. Ah, foi, agora foi, finalmente. Calma aí, cara, por que a flare não tá fazendo luz pra mim? Não. Pode. Não, eu vou continuar aqui.